de decisão, entendeu? Até agora, estamos empatados, meninos e meninas. É, eles vão disputar na egométrica qual o sexo campeão. Masculino. Um minutinho. Ou feminino? Por favor. Bom, está tudo nas mãos de, ou melhor, dos pés. Palmas pro menino. Obrigado nos pés, Gi. Andréia? Desse lado, Guto! Boa! Por favor, posições. Silêncio, por favor, aqui, tá? Tá bom? Obrigado, sim. Atenção. Vamos lá, preparou? Foi! Viu? Eu não sabia que a Joana já tinha prometido emprego a Mariana. Foi mal, viu? Tudo bem. Bom, então a vaga é sua, né, Mariana? Não, eu não quero mais. Como é que é? É isso mesmo que vocês ouviram. Tá ficando doida, Mariana? Não quero mais esse emprego, não. Mas, ô Mariana, você... Você mesmo não falou pra gente, tava contando com esse emprego pra... Eu tava contando com esse emprego, sim. Pra muita coisa. Pra não ter que depender da minha mãe. Pra poder ir ao show sem precisar ser convidada por ninguém. Pra comprar as minhas roupas. Então, Mariana, por que você não quer essa vaga? Porque eu menti pra você, Joana. Eu nunca trabalhei em barzinho nenhum, não tenho experiência nenhuma. E eu também... Também tenho uma dívida com a Luísa. Ela que me ajudou assim que eu cheguei no Rio. Essa vaga é sua, Lu. Ai, eu não preciso de nada de graça, não. Principalmente vindo de você, Mariana. E além do mais, eu também não tenho experiência nenhuma, não. Pode deixar a vaga pra ela mesmo. Peraí, gente. Quer dizer, então, que vocês duas estão abrindo mão do emprego? Ah, é. Muito legal, muito correto isso, né? Fácil. Bom, então eu vou pedir pra vocês uma licencinha, porque eu e a Joana vamos tomar a nossa decisão, tá bom?